Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, dia de React do React, aquele famigerado momento em que a gente pega os, as primeiras impressões do programa Raul Gil do quadro Shadow Brasil, que foi ao ar hoje, hoje, dia 21 de setembro de 2024. E como vocês muito bem sabem, Logo após o programa Raul Gil ser exibido na televisão, na TV aberta e agora também no aplicativo Mais SBT, vai ao ar no canal Raul Gil, no YouTube, o programa Vamos Aplaudir, que é apresentado por Raul Gil Júnior e pelo Regis Tadeu, que faz a sua participação ali com as suas, opi com as su com as suas opiniões. Eu não vi nada sobre nada hoje, nem recebi nada em lugar algum. Deixa eu colocar a câmera um pouquinho para cá, para não ficar em cima ali do da telinha, né? Muito bem. Meu cabelo está no momento estranho, hein? Ele está meio querendo crescer. Eu não sei se eu corto de novo. Já falei isso várias vezes, mas é que eu vejo aqui, me lembro e falo: Meu Deus! Preciso resolver. Mas é o que vai ter para hoje e para amanhã, provavelmente. Vamos ver aqui os comentários. Vamos ver. Sem ver nada antes, vamos um ver os comentários do, do, da população, do, da audiência do programa. O Irmãs Camar... As Irmãs Camargo disseram: Eu acho ótima. Não, eu acho a ideia que o Restadeu de deu sobre aparecer a nota e cada jurado justificar. Ah, não, eu li errado. Eu acho a ideia ótima que o Restadeu de deu sobre aparecer a nota de cada jurado e também justificar, porque senão às vezes fica totalmente sem sentido. Hum, legal isso aqui mesmo. Desse jeito não dá mais nem vontade de assistir, disse a Nazaré. Nazaré. Difícil ler, né, cara? Nossa, tô enxergando mal. Hoje concordei com absolutamente tudo que ouvi do Regis Tadeu, disse o Leandro Constantino. Leandro, preocupante. Preocupante. É bom tomar cuidado quando a gente começa a concordar muito com o que o Regis diz. Petição para colocar o Regis como jurado fixo no programa. Meu Deus do céu. Ia ser um sofrimento para os candidatos. O, o Elie Borges. Oh, o Elie é, é, é membro do meu canal. É inscrito e membro do meu canal. Conheço pela fotinha dele aqui. Já cantei no Raul Gil e canto desde os 5 anos de idade. Hoje tenho 55 e nunca ouvi um cantor mais completo que o Matias Rodrigues. Uau! God bless! Matias Rodrigues, Deus abençoe. Esse vamos aplaudir, tá cada dia melhor. No começo eu não gostava. Pô, no começo eu não gostava, por quê? Porque eu participava também? Será que é isso? Chy Jones. Mas agora não perco nenhum. Bom, vamos lá. Vamos. Que nem a gente faz toda semana. Cinco segundinhos aqui de cada apresentação, só para dar aquela pitada ali. Tá Mandou-lhe o. Ah. Ela deu uma consertadinha, mas. Red é, já tá descendo a lenha ali. Deu uma patinada no momento. <Sessos> Como é que <Sessos> é? Difícil, né? Ela canta com, com o palato bem aberto, né? Dá pra sentir isso na, na, textura. na textura da voz dela. Interessante, eu esqueci o nome dela. Perdão. O fez teceu seus comentários aqui. É, então, é o, o júri, júri é exatamente. Então, nesse caso, o júri foi soberanamente errado. Oi. Mais uma crítica ao júri. Com você, e a sua é júri. de Eu sou a... Ainda não sei o nome dos jurados, mas descobrirei em breve. Deus, Deus. É. Oh, é o Thiago Brado. Eu sou a Teu é. Tiago Brado, a Exchla, grande cantora. E o André Leono, que é um mestre da voz. E um grande cara também, um grande amigo. Que legal vê-lo ali no júri. A Alda, como sempre, deve ter mandado muito bem, né? Creio eu. Me digam aí vocês que, que assistiram o programa. Que a minha vez de assistir o programa é amanhã, às 11 da manhã, aqui no canal, junto com vocês. E ao mesmo tempo já vou colocando as minhas impressões aqui. Aí tivemos o Eduardo, o homem que canta sorrindo. Teus olhos têm que refletir o brilho do Senhor que é em ti não se compre... Que canta fácil e sorrindo. pauzinho já deu a letra. Sem spoiler, vamos lá. Quem vem, quem vem, quem vem. É só... Vitória. As referências estão aí para ser usadas. Né? Como é que é? As, as referências, as estão, as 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 referências as estão aí para ser usadas. Exatamente. Gostei da, da paleta de cores da Vitória, hein? Ela tá. Oh, Andre Leon Muito bem, cara. Legal, né? Vou assistir muito para não tirar o gostinho de amanhã. Devem ter elogiado aqui. Pode colocar até aí como thumb aí, ó. Nós estamos começando a salvar a música brasileira pela música gospel. Porque tem tanta coisa ruim socando na música brasileira. Nossa, Quando sim. você ouve uma música como essa da Gabriela Rocha. Pode até ser uma versão, não, é, não tem problema é. nenhum. Pode até ser uma versão. Mas é a intenção de querer inovar de, com alto nível. Fazer uma. Uh, tentar inovar. Não vai, Sub, não vai subiu. Não, não. Não, você não, su, vai concordar comigo, não, claro que não. Ah, é, subiu o patamar um isso, pouco. Subiu a baliza. Isso, isso, subiu a baliza. Não, tanto que a gente chegou num ponto, cara, que quando a gente é, é, ouve. É por é, isso que é, o programa está tendo grandes audiências. É, exatamente. Porque quando você ouve hoje alguém. E é o grande programa musical da televisão brasileira, né? A Globo até, com, com todo respeito, não estou falando aqui como crítica, ou como, sei lá. Qualquer coisa negativa, mas a Globo tentou é, trazer uma formatação nova para o musical, né? Mas pelas coisas que eu já vi, pelos índices de audiência e de aceitação do público, inclusive coisas que eu vi lá no canal do Ricardo Feltrin, que inclusive estava descendo a lenda, no resto dele. <laughs> Ai, Jesus. Mas eu assisti alguns vídeos recentes do, do Ricardo Feltrin, onde ele fala que, que o nível de aceitação desse programa, estrela Estrela da Casa, né? Estrelas, não, acho que é Estrela, tá baixíssimo, baixíssimo. Ainda que a Globo tenha feito, já fiz vídeo sobre isso aqui no canal, né? Tenha feito um, todo um movimento pra, como eu falei, né? Aí sim, em tom mais de crítica, talvez, tirar o foco da música e colocar o foco somente no entretenimento, né? Porque eles tiram o The Voice do Ares, encerram o projeto do The Voice, que era um programa estritamente musical, com a sua qualidade, seu valor, né? A parte musical do programa era muito bem construída. Desculpa. Perdão. A banda do programa era muito boa, tudo muito bem produzido, e era um programa música. Música, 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 avaliação, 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 crescimento. Um campeão, um vice-campeão, premia, acabou, outra temporada. Agora não, eles tiram isso para colocar o entretenimento. O que, que é o Estrela, o Estrela da Casa? Pelo que eu entendi, não tive oportunidade ainda de acompanhar. Mas é um Big Brother com cantores, basicamente. O lance ali é a convivência, claro, desculpa. Claro que que, que vai acontecer atividade musical. A Kate Perry, né? Que teve no Rock in Hill ontem, passou lá pela casa, obviamente, né? Como era mais ou menos o Fama, né? Mas como eu falei, eu acho que o Fama era mais focado em música e. Nossa, tô com uma coceira de alergia. Perdão do que o, o, o Estrela da Casa, até porque os tempos eram outros. Né? Hoje a mídia entende que precisa alimentar de outra forma, precisa dar aquela lacradinha, né? então tem que ter uns personagens estereotipados ali no meio. E o programa Raul Gil, Shadow Brasil especificamente, nos últimos seis anos, e agora a temporada Shadow Brasil Gospel, ele é um programa estritamente musical, que tem, apresentador, ou animador, como o Raul gosta de, de ser chamado, três jurados que nessa temporada são rotativos, né, que vocês não gostam muito, mas enfim, não vem ao caso, e música, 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 música do começo ao fim. Então, assim, é o grande musical da televisão brasileira, o talvez o, o remanescente, aí o último dos Moicanos, apesar que o resto deve achar que é ele com esse cabelo. Então o programa Raul Gil deve ser respeitado e vem sendo vice-líder vice -líder de audiência que na verdade é como se fosse líder, né? Porque é o mesmo papo do Pelé, né? Quem fez mais gols? Nem quem, quem foi o segundo? Nem lembro quem foi. Mas ele se considerava o primeiro porque acima do Pelé não ninguém ia estar, né? É mais ou menos o caso da Globo. A Globo sempre vai ter a liderança por uma questão cultural, né? A televisão que você compra lá a TV na loja, você liga a TV, ela já está programada para para estar ligada na Globo. Então, tem muito o que fazer em relação a isso. Né? Então, o vice-líder, na verdade, é o líder. Né? Encantando, afinado, você já começa a bater palma, Opa, porque beleza. virou exceção. Exatamente. Isso mesmo. Não, de novo. É não, não incrível. Vou Não, pelo amor de Deus. Ah? Não, nada. O que está que acontecendo? Bom, vamos lá. Mais um aqui que eu já falei demais, demais. Olha o Matias. Benson, cara. Olha lá, já meteu um bigodinho ali, olha lá. Tá ah, com o bigodinho mesmo do, do Ed Murphy. Se você tocasse guitarra, era o George Benson brasileiro. Oh, o George Benson. <laughs> Boa. Ó, oh, tá legal a, a vestimenta do Matias hoje, hein? Sempre está elegante, né? Mas hoje tá legal com esse blazer aí. All Black. Relojão, ó. Patek Felipe ali do, do Matias Rodrigues. O O que, que rolou aqui? aconteceu aqui, gente? Vocês estão ouvindo um, tipo um pianinho com uma nota fora do do, da, da, do campo harmônico? É o eu... que é isso? Não fui eu não? O arranjo espel... e o Regis vai falar do arranjo justo agora. Ó, oh, reparem, reparem bem. Mais uma vinhetinha aí só para quem assiste o pânico vai entender. É tempo de vigiar e orar. Que loucura, hein? É um arranjo espetacular. Espetacular, tirando essa parte aí estranha. Aí teve sombra. Pitadinha na sombra, rápida, rápida, que eu gosto de ver a sombra no dia. Mim, tudo foi meu pai que deu. Adorei. Adorei. Tô ansioso para amanhã já. Segunda sombra de do. É ó, oh, não sei o que aconteceu, não faço ideia do que aconteceu, mas já achei uma escolha mais ou menos, porque já se passaram 10 segundos de música, as frases muito espaçadas, a música começando numa região muito baixa, que não... tá até dificultando o entendimento ali. Tem... Entendem quando eu falo sobre a importância da escolha? Ah, ela... a candidata entrou. Que bom, porque parece ter um timbre bonito. Eita, levantou, hein? Vamos brigar? É o da Atena? Não dá nem pra pegar. <laughs> Ai, meu meu amigo, minha Deus amiga, Deus. fala de brincadeira. Corujinha. Isso não é ensaiado. Minha avó adora corujas. Deve estar assistindo o vídeo. Olha aí, vó. A corujinha. Juro por Deus. Olha o que eu encontrei aqui. <laughs> oh. Opa. É, uma corujinha. Deve, sei lá, devia fazer parte de algum outro cenário. Eles gravam alguns outros podcasts aí no nesse estúdio também né Reginaldo Rossi olha o Rossi era com y festa dos pães o segundo LP Chante exatamente é Chantecler. discos, discos do, do, o, o galinho né e isso exatamente ó divisão industrial de Cássio Muniz SA. enfim meus caros só uma, um aquecimento aí para para amanhã amanhã é o dia do do React, oficial do Shadow Brasil, tá? Espero vocês aqui, às 11 da manhã, tá? Não, não devo atrasar dessa vez, sim, espero. Então espero vocês, conto com os comentários de vocês, já vão deixando a opinião de vocês aqui embaixo, já deixa o likezinho no vídeo aí, que me ajuda bastante. Na semana passada eu falei que a galera assiste o vídeo, não se inscreve no canal e não deixa like. Pô, eu vi as estatísticas, vou até printar para mostrar, para pra vocês não dizerem que é, que é mentira da minha parte, ou exagero. 65% da audiência do canal não é inscrita no, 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 no canal, olha que loucura, 65%, pô, a gente tá quase batendo aí 300 mil inscritos, é um número importante, é relevante, vamos tacar -lhe o dedo aí no, no like, deixar os comentários também se inscrever, e os membros, né, os membros têm crescido cada dia mais, inclusive eu vou gravar um videozinho para os membros agora, agora, tem vários conteúdos exclusivos lá para os membros. E é um valor simbólico que você me ajuda a continuar trazendo conteúdo de valor aqui, beleza? só clicar no link que está na descrição deste vídeo. Então nos vemos amanhã por aqui. Deixem suas opiniões aqui nos comentários, descansem bem e em breve estaremos novamente aqui. Vamos ver o que aconteceu essa semana. Se teve alguma injustiça, se teve eliminação que foi questionável. Vamos aguardar. Valeu, pessoal. Até amanhã. Um abraço.